Aí galera do canal, aqui estamos com mais um projeto, que vai ser um Celta, de uma mulher, da cliente Franciele. Quem não é inscrito, se inscreva, deixa na descrição. Deixar na descrição o link da página e do Instagram para vocês seguir, para ficar por dentro do nosso trabalho lá. Aqui vai ser 2 7 drive 3 cassete. Quem tá fazendo a caixa vai ser na pintura. A pintura do jeito que ela pediu aí, vai ser rosa com preto, vai ficar muito top. Aqui tá a corneteira, já tá pronta para pintar. Aqui tá o falante, ela vai usar 2 3 cassete, um MD 3000, um 1200. Por enquanto não vai usar processador, uma bateria 150, a gente vai fazer fundo falso e as laterais lá ainda. A gente vai mostrando passo a passo para vocês. Aí galera, estamos aqui dando continuidade no carro da Franciele aí, fazendo as laterais aqui, fazendo fundo também. A bateria vai ficar aqui embaixo. A bateria vai ficar aqui embaixo. Isso aqui é só uma bateria para me tirar a medida, vai ser outra aí. Aqui tá os módulos. Atrás do banco aqui. É uma 3000. Vou mostrar para vocês aqui. Aí, o módulo é uma MD 3000 e uma 800 para tweet e corneta. Juntou ali, processador ela não usa ainda. Aparelho da Pioneer. O carrinho dela top aí. Top. Vamos fazer um projetinho top para ela aqui, diferenciado. Agradecer ela aí pela preferência, né? O Fábio, o Matrone também. Tem o som dele, em breve vamos estar atualizando também. Finalizando aqui o carro do Celta, né? Galera toda aí. Celtinha aí, como é que ficou? Top demais. Só eu estragando aí. Voltinho na lateral, embutido e já tá tocando. Módulos Taramps. Alto-falantes Eros. DJ Luan Marques.